Gente, vocês estão me vendo? Estão, né? Aí eu vou apresentar pra vocês a máquina de lavar. Sim, eu tô lavando roupa. Aí vocês vão precisar de uma roupa, um balde com água e sabão. Aí vocês enfiam a mão assim até a roupa. Eu vou molhar meu pai. Tô me molhando. Máquina de lavar funciona. Ela não tem prego, mas só pode com uma roupa, gente. E o máximo é uma roupa. Caso o seu braço tenha força. Se ele tiver força, aí você coloca 4.